Os mundos estão se interligando. Este que você já conhece e o mundo emergente da internet, criando uma nova janela de oportunidades para antigos conceitos já experimentados. As páginas amarelas da internet uniram-se para criar o maior mercado da história da publicidade. Um continente inteiro de luz. No início, Alexandre Graham Bell inventou o telefone. Poucos anos depois, o primeiro exemplar impresso de páginas amarelas é produzido. E em 1909, a ideia torna-se popular. Hoje, 100 anos depois, o conceito de páginas amarelas já se encontra difundido pelo mundo todo, gerando mais de 14 bilhões de dólares em publicidade por ano. Imagine agora um anúncio publicitário de alcance mundial e com a mais alta tecnologia por somente $1,50 por mês. Pense na enorme quantidade de clientes potenciais para este produto. Se você perdeu o boom das .com, não durma no ponto. Agora é a sua oportunidade de capitalizar o triunfo dos pioneiros. Páginas amarelas na internet. O mercado sem limites. Agora com um sistema informatizado feito especialmente para você. Já existe uma comunidade de empreendedores que vem alcançando um crescimento sem precedentes. Apenas aproveitando tudo que o negócio oferece. Você gostaria de fazer parte desta explosão de negócios? A oportunidade número 1 da internet está aqui. Não espere mais. Cadastre-se agora, rumo à evolução e comece a ganhar dinheiro já.